reflexão é uma arma muito potente para reconstruir as nossas subjetividades, tentar interpretar os fenômenos históricos e sociais que estão diante dos nossos olhos. O Foucault diz que a função da filosofia... O desejo é... humano, argumento Lacan... Para Freud, o indivíduo, no sentido forte do termo, não existe. Então, o que você não pode fazer, segundo Sartre... A Butler é uma teórica política. A Hannah Arendt busca para falar da pluralidade dos seres. Bauman decidiu ingressar no mundo líquido. O que grandes pensadores deste de outros tempos podem nos ajudar a interpretar os impasses que vivemos no século XXI? What happened in the 20th century was passage from the whole era, from Society of Producers to Society of Consumers. O sociólogo e filósofo Zygmunt Bauman nasceu em 1925 na Polônia e faleceu em 2017 na Inglaterra aos 92 anos. Ele atravessou as tragédias históricas do século XX, como o Holocausto e o totalitarismo soviético. Bauman acompanhou as transformações sociais e afetivas que vieram com o triunfo da sociedade de consumo, com o surgimento da internet e todas as possibilidades de mundo que ela nos trouxe. Se Freud descreve o nosso mal-estar com a vida em civilização, Bauman diagnosticou as angústias específicas da pós-modernidade, que ele batizou de tempos líquidos. Para Bauman, é da liquidez do nosso tempo, em constante e veloz mutação, que emergem em o um individualismo, a insegurança e a efemeridade das relações. Bauman tem uma trajetória interessante, porque ele começa como militante da resistência contra o fascismo, Luta no exército polonês de resistência à barbárie nazista, e por muito tempo considera que a presença soviética é uma presença libertadora. Começou socialista, apesar de ele ter dito até o fim da vida que era socialista, mas começou socialista e pró-soviético. Foi se afastando da União Soviética à medida que fatos como a rebelião polonesa e húngara de 56, à medida que em 68 houve um expurgo universitário na Polônia, à medida que em 68 houve a Primavera de Praga e, acima de tudo, uma experiência muito dolorosa para ele, o pai dele se aproximou da Embaixada de Israel em Varsóvia e foi preso, e ele também. Logo, é um homem que foi revendo a ideia do socialismo histórico e foi se tornando cada vez mais crítico e amparado em um sucesso cada vez maior. Há um traço interessante, porque ele é um sociólogo formal, ele é um sociólogo. De linguagem formal, de linguagem científica, mas desde um livro de 64, ele lançou um texto chamado Sociologia Cotidiana. Esse texto fala para os poloneses como eles devem ver as coisas da sociedade ao andar na rua, uma espécie de experiência socrática de uma sociologia real, uma espécie de contato com as pessoas para que elas pudessem pensar a partir do real, pensar a partir dessa experiência. Sem nunca ter perdido a característica do rigor conceitual, que é próprio de um sociólogo, Bauman queria, desde o início, ser entendido por mais gente. 1997. Bauman chegou à idade de 72 anos. Esse é o momento que Bauman deu uma guinada importantíssima. Pega um livro de 1930 de Freud, Mal-Estar na Civilização. Também traduzido, às vezes, para ser mais fiel ao alemão, Mal estar na cultura. Ele pega esse texto em que Freud analisa a cultura, a civilização, e junta um texto de 1927, Futuro de uma Ilusão, dois textos freudianos, e começa a pensar o que eu poderia escrever, passados tantos anos entre a escrita de Freud e a minha escrita atual, 1927, 30 e 1997. Por que essa proximidade? Freud e Baumann são de origem judaica. Freud e Baumann tiveram que abandonar seu lar por causa do nazismo. Freud e Baumann tinham interesse por arte. Freud e Baumann tinham pesquisa na área de filosofia. Talvez tudo isso os tenha aproximado, mas, acima de tudo, ele se interessou por esse conflito freudiano entre civilização que domestica, que rebaixa, que ordena. E pede a você que não seja impulsivo, que não seja emotivo demais e, acima de tudo, que não seja publicamente sexuado, com a vontade do indivíduo livre, cheio de impulsos. Inclusive, vontades que Freud vai chamar de pulsão de morte, vontades de eliminação das pessoas. A civilização, para o austríaco, era reprimir os sentidos. Quanto mais repressor for um Estado, mais se produz filosofia, línguas e assim por diante. Porque, para Freud, eu só estudo quando eu não estou exercitando a sexualidade. Essa é uma teoria freudiana, a renúncia ao instinto, causa uma tensão incontornável entre o indivíduo, o Estado e a sociedade. E assim fica uma questão mais ou menos pendente, e eu vou fazer como Bauman dar um exemplo concreto. O que impede que as pessoas mais próximas tendo uma escada aqui não se atirem no palco e venham fazer uma selfie. Exatamente porque se vocês fizerem isso, o grupo vai condená-los? Os amigos vão se envergonhar? Haverá repressão? E eu como pessoa educada vou reprimir esse instinto. Esse choque entre o que eu desejo e o que a sociedade deseja é a tensão elementar e a tensão básica axial que move toda a cultura e toda a sociedade. A cultura é um ato repressivo. A ideia pessimista de Freud é uma reflexão importante. E precisamos retomar, então, o texto de 27. Quando Freud traça uma fascinante correspondência, que vale sempre a pena ler, com seu amigo francês Roland, um especialista em literatura, poesia e mística. Ele, Freud, ateu, com Roland quase místico. E o interesse deles para o conhecimento faz com que surja um conceito que Freud atribui ao amigo. Apesar de não dizer o nome, já que Freud diz: copiei esse conceito de um amigo. Mas o conceito é de Roland, e o conceito se chama sentimento oceânico. Sentimento oceânico é fundamental em Freud, que significa o meu eu diluído no todo. O grande sonho de todas as pessoas, encontrarem uma religião, encontrarem um time de futebol, encontrarem uma torcida, encontrarem o seu eu diluído no todo. Para que eu resolva de vez essa tensão entre o indivíduo e o grupo, entre o meu desejo e o desejo dos outros. Esse é o grande sonho que Freud analisa como um processo no qual eu necessariamente quero perder a minha individualidade para evitar o atrito entre minha individualidade e o todo, o sentimento oceânico. Para Freud, a separação entre mim e o mundo é o nosso grande tema. Quando o bebê, pela primeira vez, percebe que o seio da mãe não é parte dele. E isto é o primeiro trauma de um ser humano. Segundo Freud, está nascendo aqui a individuação, que é o afastamento entre mim e o outro. Ora, todos nós somos indivíduos, todos nós sentimos, mas ninguém sente o que eu sinto. E Freud, ilustrado por um amigo muito culto como o próprio Freud. Freud começa a pensar como se recupera esse sentimento oceânico. Como é que eu volto a ser um? Como eu supero a divisão? No início, o eu abarca tudo. Depois, separa de si um mundo externo. Nosso atual sentimento do eu é, portanto, apenas o vestígio atrofiado de um sentimento muito mais abrangente. O sentimento oceânico. Um sentimento peculiar sensação de eternidade, de algo ilimitado, sem barreiras. Com base apenas nesse sentimento oceânico, alguém poderia considerar-se religioso, ainda que rejeitasse toda a fé e toda a ilusão. Um sentimento de vinculação indissolúvel, de comunhão com todo o mundo exterior. A barbárie nazista que atingiu aos dois fez com que ambos, Baum e Freud, pensassem muito, muito na violência humana, na morte, na divisão entre as pessoas. O polonês notava algo distinto do austríaco. A inflexão do mundo, para Freud, era o desejo oceânico ou a repressão sexual, ou a sexualidade que se espraiava por toda a consciência do indivíduo. Baumann introduz uma coisa estranha ao mundo de Freud. No seu livro de 97, o mal-estar da pós-modernidade, obviamente, uma referência ao texto de 1930, confessada logo ao primeiro parágrafo, o polonês diz uma coisa completamente diferente. Não é a sexualidade que nos frustra, ou não exatamente, ou apenas a sexualidade. O que nos frustra é uma característica da nossa sociedade chamada consumo. O axioma mais importante da virada baumaniana. É o definidor de que eu só sou se eu consumir. E que a nossa sociedade produz párias, produz pessoas afastadas do todo, que são as que não consomem. E, não sendo consumidores, são afastados da condição da existência. Para Bauman, o conceito de pós-modernidade que ele passa a usar é, obviamente, uma citação de Lyotard e Baudrillard. E um crítico. Muito importante, hoje esquecido no Brasil, Mário Pedrosa, que em 1966 fez um texto sobre Hélio Oiticica e comentou que a arte de Hélio Oiticica era uma arte pós-tudo, inclusive pós-moderna. A partir de pensadores brasileiros e franceses, surgia um significado que Bauman vai desenvolver. O que é pós-modernidade? Significa a falência das metanarrativas amplas. O que significa isso? As metanarrativas são aquelas narrativas vastas, gerais, que dão sentido a todas as coisas que eu posso entender. Exemplo clássico, a Bíblia. Explica tudo de onde veio, tudo como está e tudo para onde vamos. A Bíblia não explica a história do povo judeu ou a história dos primeiros cristãos. A Bíblia diz: no princípio, Deus criou o céu e a terra. E no final, no Apocalipse, o último livro do Novo Testamento, a Bíblia encerra isso. E essas metanarrativas bíblicas tiveram concorrentes. A partir do século XVII e XVIII, o Iluminismo. A partir do século XIX, o Marxismo. E a partir do século XIX e XX, o Idealismo. Todas essas metanarrativas são universais. E nós passamos a viver o fim das narrativas de tipo metanarrativo. Não há mais explicações gerais. As narrativas passam a ser curtas, tópicas, só tem valor para mim. Surge o indivíduo que rejeita a Bíblia e lida a Odisseia, seja o indivíduo que rejeita Shakespeare e diz: nada disso vale, eu penso diferente. Característica da pós-modernidade. A minha opinião é constituidora de sentido. O colapso da modernidade é o colapso da razão e a ascensão dessa manipulação dos signos, dessa capacidade de deslocar sentidos. Para o indivíduo. Passados 65 anos que o mal-estar na civilização foi escrito e publicado, a liberdade individual reina soberana. É o valor pelo qual todos os outros valores vieram a ser avaliados e a referência pela qual a sabedoria acerca de todas as normas e resoluções supraindividuais devem ser medidas. Os mal-estares da modernidade provinham de uma espécie de segurança que tolerava uma liberdade pequena demais na busca da felicidade individual. Os mal-estares da pós-modernidade provém de uma espécie de liberdade de procura do prazer que tolera uma segurança individual pequena demais. No próximo bloco... Substituímos campos de concentração por shopping centers, com a mesma lógica segundo Bauman. Que criança linda! disse a amiga à mãe da garota. Isso é porque você não viu a fotografia dela a cores, respondeu a mãe. Cínica, a piada contém a essência da pós-modernidade. Preferimos a imagem ao objeto, a cópia ao original, o simulacro ao real. Ora, no momento que eu estabeleço que a foto dele em cores, o simulacro, Aquilo que está no lugar de, o signo manipulado, é superior ao bebê real. Nesse momento, estou entrando na pós-modernidade. O abandono do concreto, do objetivo, científico e geral, e o surgimento do simulacro. Nós cuidamos mais da foto do que do prazer da viagem. Perdemos horas para que a foto fique perfeita e menos horas para aproveitar a viagem. Porque está nascendo aqui o pós-moderno. Na condição pós-moderna, a vida não é mais um problema a ser resolvido, mas experiências em série, todas destinadas ao devir, ao se fazer algo inacabável. Os consumidores eram os clássicos seres da pós-modernidade. Por isso, a pós-modernidade é chamada em vários textos, principalmente Lyotard, como a lógica cultural do capitalismo tardio. A pós-modernidade foi criticada como uma lógica cultural de um capitalismo que está esgotando as possibilidades estruturais e tradicionais e passando para outro campo. Bauman, ao usar esse conceito, ele amplia a versão e vai introduzir aquilo que Freud não falou, que o projeto tradicional, o projeto anterior à pós-modernidade, é o projeto de controle do Estado, é o projeto da eugenia. Os grandes estados do século XX praticaram eugenia. A União Soviética afastando os chamados reacionários, burgueses, kulaks, etc. A Alemanha nazista mandando matar judeus, ciganos, testemunhas de Jeová, homossexuais, negros, comunistas. O projeto tradicional do grande estado era a eugenia, eu de bom, genos nascimento, origem, de afastar os indesejáveis. O projeto da pós-modernidade não é mais de eugenia. O projeto da pós-modernidade é afastar quem não pode consumir, quem não se insere na lógica do consumo. Substituímos campos de concentração por shopping centers, com a mesma lógica, segundo Baum: dizer quem pode e quem não pode, quem tem acesso ou não tem acesso, quem é feliz ou quem é infeliz. Quem está fora da cadeia de consumo perde a própria humanidade. No caso, a redenção é dada pela aquisição de bens. E aí se nota a diferença entre Bauman e Freud. Freud nunca foi socialista. Bauman vem de uma tradição socialista. Freud nunca introduziu uma crítica às classes sociais. Bauman introduziu duramente desde o início uma percepção de uma sociedade montada sobre classes excludentes e rivais. Ora, o não consumidor é um não ser. Mais do que apenas consumo. Citando Bauman, essa cultura a nossa tem pavor à solidão chamada liberdade. O desejo é manchado de medo. Posteriormente, ele afirmaria que redes sociais, celulares e tablets era necessidade premente, imperativa de vencer a solidão sem pagar o ônus do contato físico, retomando a ligação com Freud de que nós temos horror ao contato e temos que reprimi-lo. Porque agora eu posso entrar na internet e xingar alguém. Entrar na parte de qualquer pessoa que se dedica 30, 40, 50 anos ao tema e dizer aos meus 18 anos: você está completamente errado. E mais, eu posso lhe chamar de babaca sem medo de reação física. Porque eu não estou lá como Leandro, eu estou como Tigrão72. <laughs> e a partir desse momento eu ganho um empoderamento. Que afasta todo e qualquer risco de contato físico ou de risco qualquer. Está resolvido, segundo Baum, no dilema freudiano. Não preciso mais me isolar para ser livre, porque a internet proporcionou a mais complexa, dialética e complicada forma de isolamento já inventada por ser humano. Eu tenho 50 mil amigos porque eu não tenho nenhum. Eu tenho 10 mil seguidores porque ninguém me segue. Eu mostro foto para muita gente, mas ninguém vai guardá-lo, só vão dar likes em busca do seu like. Achamos a forma perfeita no Face e no Instagram de mascarar a solidão, buscar a aprovação social, sem os riscos de qualquer problema. Se tudo está desconstruído e o mundo caiu, comenta Bauman no livro de 1997, que chegaria a vez dos párias. Por que a vez dos excluídos? Porque os excluídos odeiam as estruturas dominantes. Os excluídos querem derrubar as estruturas dominantes. Mas agora, graças à internet, os excluídos têm essa chance, ó oh, surpresa. O par contemporâneo pode se tornar até uma revista. Alguém que chega ao sistema de consumo, mas nunca será perdoado pela sua origem ou por ser a revista. A internet não eliminou as distâncias. A internet reforçou algo que supunhamos morto. A internet recriou, reinventou o tribalismo, o fechamento em torno de um grupo. O mundo está muito polarizado também. A mudança permanente agora da margem à imersão de coisas que supunhamos eliminadas no século XIX. Nacionalismo, xenofobia, tribalismo. Porque exatamente a desconstrução. Foi uma desconstrução técnica, mas não social. Mas aí o que adverte Bauman? Há duas maneiras de eu impedir que vocês tenham acesso à verdade. A primeira maneira é censurar, como fazem todas as ditaduras de direita ou de esquerda. Eu censuro e você não tem acesso à verdade. A segunda maneira é a atual afogá-los em dados. Jogar tanta coisa na internet, tantas fake news tanta variedade que você não tem mais a mínima ideia do que é certo e o errado. É uma forma sofisticada, democrática, aberta, capilarizada, atomizada de fazer com que ninguém mais pense. A falta, tradução de ditadura, o excesso, tradução de estado de direito. Todos nós que confiamos nossos pensamentos a computadores em vez de a folhas manuscritas ou datilografadas, Interagimos com a tela, incessantemente reescrevendo e reordenando o que escrevemos. Sabemos muitíssimo bem que cada versão seguinte torna as versões anteriores não existentes, apagando todos os traços do caminho que nos conduziu até onde então estamos. A escrita em computador extinguiu a outrora sagrada ideia da versão original. Baumann continua sendo um extraordinário sociólogo, às vezes chamado de filósofo, pelo seu grande conhecimento de filosofia. Mas algo mudou. Começaram a tratar o sociólogo, de origem polonesa, como o papa da pós-modernidade. E ele descobriu uma coisa que o desagradou muito e da qual ele reclamou dezenas de vezes. Ele não escreveu sobre a pós-modernidade por ser adepto dela. Ele escreveu sobre a pós-modernidade porque ele é crítico da pós-modernidade. E ele começou a se incomodar de tal forma, de tal jeito, que ele abandonou para sempre o conceito de pós-moderno. E a partir de 2000, ele achou o termo que substituiria a pós-modernidade e utilizou um conceito novo. Este sim, de inteira lavra dele, passou a utilizar o conceito de líquido. Metáfora clara da falta de forma, da falta de fronteira, da transparência sem molduras, que é a metáfora da água. Bauman decidiu ingressar no mundo líquido. A, a liquidez inundou tudo. Em 2013, ele lança um dos seus maiores oh. best-sellers, Amor Líquido, uma reflexão sobre relações pessoais. Ele lançou em 2005 e 2006, A Vida Líquida, Medo Líquido e, no mesmo ano, Tempos Líquidos. Ele passou a vender muito oh. e aí lançou também, apesar de não usar no título... Não sou uma das minhas obras preferidas, que eu dou a quase todos os alunos, que é A Arte da Vida, de 2008. Ele não usa líquido no título, mas inunda o texto de liquidez. Freud inventou a angústia associada à sexualidade e civilização, Bauman acrescentou a questão de classe de consumo e a liquidez se soma a todo esse repertório. Juntando suas crônicas ao Corriere della Serra, ele lançou um livro simples de pequenos textos, 44 cartas do mundo líquido, dizendo coisas muito claras, muito diretas, mas muito lineares. A minha preferida do texto é quando ele diz, farmácias não são mais farmácias, lojas agora são farmácias, porque as lojas vendem remédio para a depressão. Se você está mal, compre uma bolsa. Se você está deprimido, renove o guarda-roupa. Se você não tem mais sentido na sua vida, gaste, que o sentido virá automaticamente. Porque o consumidor, na ilusão de ser sujeito ao comprar, diz ele no texto, se torna objeto de consumo que ele transforma seu próprio corpo em outdoor de marcas. No próximo bloco, o medo nos tornou profundamente covardes, a confiança no Estado aumentou porque nós queremos ser felizes a qualquer custo. Na maior parte da história da humanidade, tínhamos basicamente duas formas de organização. O tempo cíclico, que se repete dia após dia, ano após ano, vivido pelas sociedades agrárias como o Tibete. E o tempo linear, que marcha, move em direção ao futuro, dominante nas sociedades industriais e que expressa essa ideia de modernidade, progresso. O que estamos percebendo é uma terceira e relativamente nova organização do tempo, que ganha terreno no que eu chamo de modernidade líquida. Uma forma de vivenciar a passagem do tempo. Um tempo sem seta, sem direção, dissipado numa infinidade de momentos, cada um deles episódico, fechado e curto, apenas frouxamente conectado com o momento anterior ou o seguinte. Numa sucessão caótica. As oportunidades são imprevisíveis e incontroláveis. Então a vigilância sem trégua parece imprescindível. Esse tempo da modernidade líquida gera ansiedade e a sensação de ter perdido algo. Não importa o quanto tentamos, nunca estaremos em dia com o que aparentemente nos é oferecido. Vivemos um tempo. Em que estamos constantemente correndo atrás. O que ninguém sabe é correndo atrás de quê. Todas as pessoas entendem essa frase, no qual ele mostra que o esvaziamento de sentido, de vetor de teleologia, é uma das características da pós-modernidade. Eu tenho que parecer ocupado, sempre teclando, sempre digitando, sempre mandando coisas, mas eu não tenho nada, absolutamente nada dessa importância. Ao analisar os famosos motins de 2011, que toda a imprensa estava tratando em Londres como uma nova revolta, como um novo movimento cartista, como um novo domingo sangrento, como uma ressusc um ressuscitar da luta de classes, Bauman se opôs a todas as análises e disse que os motins de Londres não queria redefinir classes sociais, mas queria incluir consumidores excluídos no processo de consumo. A questão não era política, não era liberdade, igualdade e fraternidade, não eram as barricadas de 1830 em Paris ou de 1848. Ele nota que o principal alvo dos motins era quebrar vitrines e pegar iPhones. Ao invés de pensar como luta de classes, como sua formação inclinaria, ele fala, de acordo com o seu conceito, como uma nova forma de inclusão no consumo. Se o antigo conceito de pós-modernidade era a cultura própria do capitalismo tardio, a base nova era a Apple. O novo mundo tem uma maçã mordida. O desejo das pessoas é esse. Esse é meu objeto. São crimes de status, não mais crimes famélicos. Era um motim capitalista dentro do capitalismo? Não eram mais os brioches, mas os smartphones. Essa é a novidade de Bauman. Balma não, não lança um movimento de condenação a isso, ele não fala de ter uma geração melhor ou mais profunda, frase típica de quem está envelhecendo, no meu tempo. Ele ouviu em Paris um, uma conferência de Sartre, em que o filósofo existencialista dizia que vocês têm que desenvolver um projeto de vida que siga toda a sua vida a partir de valores que vocês tenham decidido como corretos. E ele diz: não há mais projeto de vida. Ninguém planeja a vida além de um semestre. Nenhum jovem fica no emprego mais por 40 anos. Há um aluno que anuncia a Bauman que obtivera 500 amigos em um só dia. Bauman comenta: Eu tenho 90 anos e eu consegui cinco amigos. Mas Bauman não julga o aluno, apenas comenta que ele e aquele jovem tinham duas noções distintas do que era a amizade. One addict of uh, Facebook uh, confided in me, not confided, he actually boasted to me that he made five hundred friends in one day. My reply was that I live eighty six years, but I can't I don't have five hundred friends. You know, I didn't manage to do it. So presumably when he says friend and I say friend, we don't mean the same thing. It's different kind of friend. Unlike community, network is made and maintained, uh, kept alive by two different activities. One is connecting and the other is disconnecting. The greatest attraction is the facility of disconnecting. I never heard when I was young the uh, concept of network. I heard about uh, human bonds. I heard about communities, um, this sort of thing, but not network. Breaking relationship is always a very traumatic event. You have to find excuses. You have to explain. Uh, you have to lie very often. And even then, you, are, you don't feel safe because the partner would say, well, oh, you have no right. You are swine, you are pig, you are whatever. Overmen and so on. Uh, it's difficult, but on internet it's so easy. You just press delete, and that's it. Instead of uh, five hundred friends, you have four hundred ninety-nine. But it is only a temporary irritant because tomorrow you have another five hundred. That undermines human bonds. No. Na introdução do seu livro Medo Líquido, Bauman traz três citações. O medo tem muitos olhos e enxerga coisas no subterrâneo. Não é preciso uma razão para ter medo. Fiquei amedrontado. Mas é bom ter medo sabendo por quê. Permita-me afirmar minha crença inabalável de que a única coisa que devemos temer é o próprio medo. Ora, o medo não é exclusivo dos humanos, porque os animais também têm medo. Logo, o medo não é exclusivamente cultural. O medo também é instintivo, ele é biológico. Não é uma invenção apenas da sociedade. A novidade da pós-modernidade é que, ao invés do medo direto do século XVI, da peste ou do fim do mundo, ao invés do medo direto de 1939, do flagelo da guerra, agora nós temos os medos que enxergam nos subterrâneos medos-plasma. Medo sem forma, medo sem limite. A internet colabora para isso. Passou a criar uma possibilidade de divulgar como um vírus um medo impreciso, um medo que atinja a todos. Nós não temos medo de perder a liberdade, nós temos medo de perder a segurança. Vou acrescentar a balma num texto extraordinário de Drauzio Varela, volume 3 da sua trilogia Prisional, chamado Prisioneiras. Especialista em sistema prisional, Drauzio Varela nos diz: os presos e as presas que eu conheci jamais pensaram no conceito liberdade. Presos e presas pensam apenas uma coisa: sobreviver. Uma facção criminosa, ao dominar os presídios, oferece a segurança que o Estado antes não oferecia, oferece a ordem, e os presos estão felizes, grosso modo, inseridos nessa ordem autoritária. Mas uma ordem que preserva a vida das pessoas. Logo, não é liberdade o grande drama humano, mas é sobrevivência. Então, voltando à ideia de que o grande medo atual, talvez não seja, ou certamente não é, que eu seja menos livre, mas eu ficar de fora, eu ficar sem acesso, e ficando de fora e sem acesso, não conseguir existir. Por mais que a gente escreva sobre liberdade, o grande sonho humano é segurança. Liberdade é um desejo importante, muito mais teórico do que prático. O que explica a ascensão de parte desse novo conservadorismo? Perguntem às pessoas se elas querem habeas corpus, liberdade de imprensa, pluripartidarismo ou querem cesta básica. Então, quem garante certa liberdade individual, que é o projeto conservador original, que não haja um Estado controlador, é uma pessoa que promete a um liberdade, a um segurança, e a todos que vai exercer seu papel policial, reprimindo, e isso o torna carrasco e verdugo em meu nome. Eu não preciso mais sujar as mãos, não preciso mais ser eu carrasco e verdugo, que o Estado assume essa posição repressora. Então, essa sedução é muito fácil de entender. E ela não é brasileira, ela é hoje mundial absolutamente mundial. É um risco. Toda posição extrema em política é um risco um risco para a liberdade e para a democracia. A casca da civilização, diz Bauman, é frágil. E a internet explora esses limites. Debaixo do meu verniz de educação existe o cão selvagem, diz Bauman. O grande medo vem da fonte de ser excluído. E como ele estava escrevendo esse livro no apogeu de um reality show na Inglaterra, ele diz que o reality show é a catarse em que eu posso, ao invés de ser excluído, nosso grande medo, eu posso excluir telefonando. Eu quero que ele seja eliminado. Isso me dá um poder de transferir meu medo da exclusão para a televisão. O que leva tanta gente a dizer que não vai votar na Inglaterra? Já que é optativo o voto lá. O que leva a tanta gente a dizer: não exercerei meu, di meu direito cívico, mas eu votarei no Big Brother. Como nós chegamos a esse ponto? Para ele, faz parte de um processo, um mistério. Ele não usa a expressão, eu usaria, dessa nova psicose, dessa nova neurose, melhor dizendo, que se chama FOMO, que é o F de medo, de. Ficar de fora, missing out, o medo de ficar de fora, já é uma doença classificada nos Estados Unidos. A fomo vem ao lado da nomofobia, a nomofobia, o medo de ficar sem o seu telefone conectado à internet. A liquidez atual reforçou o caráter temporário da vida. Os limites do mundo foram quebrados completamente porque surgiram novos players que sempre estiveram lá, mas agora reivindicam a reinvenção social. Surgem movimentos de orgulho gay, surgem movimentos feministas, surgem movimentos de lésbicas, de orgulho negro, surgem movimentos que querem um espaço onde antes não tinha, e eu estou cada vez mais cercado, em Londres por colegas islâmicos, nos Estados Unidos por latinos, e em Roraima por venezuelanos. Os mundos dos bárbaros estão chegando e aumenta o meu medo enormemente. O aumento do medo no mundo líquido que Bauman descreve é o aumento, exatamente, da fragilidade e da minha incapacidade de pensar grandes projetos que garantam alguma segurança. É curioso que toda a racionalidade que os iluministas anunciavam Chega no século XX, a é um projeto assassino e racional chamado Auschwitz. Ou seja, a racionalidade esbarra nessa pulsão de morte e facilita aos assassinos essa pulsão de morte. Quem nos protege no mundo de hoje? Que proteção cada um e cada uma aqui de vocês tem? A proteção dos senhores das armas atômicas. Somos protegidos por Trump e pelo presidente da Coreia do Norte. Terrível. O terror global aumentou muito esses medos. Se a tecnologia produziu aviões cada vez mais seguros, cada vez menos com risco de acidente, o medo líquido produziu a necessidade de eu examinar se meu vizinho tem estereótipo de algum terrorista. O medo é mais assustador quando difuso, disperso, indistinto, desvinculado, desancorado, flutuante, sem endereço nem motivo claro. Quando nos assombra sem que haja uma explicação visível, quando a ameaça que devemos temer pode ser vislumbrada em toda a parte, mas em lugar algum se pode vê-la. Medo é o nome que damos à nossa incerteza, nossa ignorância da ameaça e do que deve ser feito, do que pode e do que não pode. E aí vem uma grande questão para Balmer que é o extraordinário. Qual é o problema do medo, gente? Se ele é histórico, se ele é inerente à espécie humana, se os homens das cavernas tinham medo, se os homens medievais tinham medo. O problema do medo atual é que, sendo ele subterrâneo, generalizado, como lembra Cervantes na epígrafe, faz com que eu abra a mão da minha liberdade para fugir do medo. Eu aceito que me examinem muito antes de entrar em um avião, porque afinal é terrorismo. Eu aceito viver em condomínios fechados. Eu aceito viver atrás de grades. Eu aceito que o Estado coloque câmeras como em Londres em todos os lugares, e essas câmeras filmam todos, eliminando a intimidade. Mas por que eu aceito essa barbaridade? Porque é isso ou o terror. É isso ou o ataque. O medo nos tornou profundamente covardes. A confiança no Estado aumentou. Porque nós queremos ser felizes a qualquer custo. Queremos ser felizes e seguros a qualquer custo. Fomos levados a crer que a felicidade está acessível a todas as pessoas, diferente do século XII, por exemplo. Queremos ser felizes, inclusive, invenção burguesa do XIX, queremos ser felizes no casamento. É extraordinário. No próximo bloco. Queremos a volta ao útero, que é o isolamento em tablets e celulares. A autossatisfação, que é a regra atual. Estamos à mercê de uma civilização que abriga os extremos do progresso e da barbárie. Para Balma, isso nos faz idealizar o passado. Nós ainda acreditamos em progresso, mas agora o vemos tanto como bênção, como como uma maldição. O que o pensamento do futuro tende a trazer à mente hoje, portanto, é a crescente ameaça de ser descoberto e rotulado como inapto para a tarefa. Com seu valor e dignidade negados, marginalizados, excluídos e banidos. Uma crescente maioria de pessoas já aprendeu, a essa altura, pela própria experiência e pela dos que lhes são próximos e caros. A desacreditar de um futuro desigual, instável, imprevisível e notoriamente decepcionante, como o lugar para investir esperanças. Como nos lembra Bauman, a face do anjo da história está voltada para o passado. Quando Bauman lembrou o famoso inverno do descontentamento, 78-79, Citação do Ricardo III. Quando os ingleses fizeram muitas greves, isso possibilitou a ascensão de uma conservadora, Margaret Thatcher. Ele lembrou que os ingleses estavam insatisfeitos com os salários. E o resultado? Levaram ao poder uma mulher que desmontou os sindicatos, que defendia os salários. Ou seja, voluntariamente eu faço isso. Voluntariamente eu penso exatamente nessa questão. No mundo líquido. Para Bauman, O Silêncio em Nome da Morte de Jean Charles de Menezes. E aí é muito interessante porque ele cita no seu livro que a nossa capacidade de entregar a nossa liberdade atinge um caso muito específico que todos aqui lembram: do brasileiro que foi assassinado no metrô de Londres pela polícia londrina. Não sendo um elemento perigoso, não estando armado, e como se sabe sequer tendo corrido naquele momento, a polícia o executou em nome do medo, do terror, já que Londres acabara de viver um terrível atentado. E os londrinos lamentaram nos jornais, os londrinos escreveram que era preciso mais treinamento para a polícia, mas ninguém protestou, apenas alguns brasileiros e estrangeiros, porque os londrinos diziam: foi uma tragédia, mas antes disso do que outra bomba no metrô. É o sinal criminoso. Que nós perdemos toda a humanidade em função do medo, toda a solidariedade em função do medo. Deixamos de ser seres autônomos, porque o medo nos domina, e pensamos antes segurança, depois direitos humanos. Quando eu passo a selecionar quem tem direito a direitos humanos, eu já cometo um erro brutal. Os direitos humanos são para nós, para quem incorre no crime, para quem trafica. Para quem comete um assassinato, porque não é a defesa do crime, mas é a defesa da individualidade, a defesa de um direito fundamental. Para Bauman, outra coisa que está provocando tudo isso é que os intelectuais pararam de se engajar politicamente na busca de uma sociedade mais livre, mais respeitadora dos direitos humanos e passaram a apresentar apenas propostas políticas ou de engajamento político. E não mais de reflexão. Citando Hegel, a famosa frase que também aparece no final de Blade Runner, a versão original, quando o replicante Salva a Vida, de Harrison Ford, ele diz, citando Hegel, O diálogo do Senhor do Escravo: Viver com medo é ser escravo. Oh. E eu cheguei à conclusão de que há dois valores essenciais que são absolutamente indispensáveis para satisfactory satisfying rewarding relatively happy life one is security the other is freedom you can't be happy you can't have a decent dignified human life in the absence of one of them right uh, security without freedom is slavery freedom without security is complete chaos Inability to do anything, plan anything, even dream about anything. So you need both. The trouble, however, Professor Schiller, uh, again, that's my very firm conclusion, is that no one yet in history, and in on the planet, found the golden formula, the perfect mixture of. Uh, security and freedom. Each time you get more security, you surrender a bit of your freedom. There's no other way. Each time you get a bit more freedom, you surrender part of your security. So you gain something and you lose something. And there is no escape of that. Mm. So my conclusions are twofold. One, you will never find the perfect solution of the dilemma between security and freedom there always will be too much of one and too little of the other right and the second that we will never stop looking for such a golden mean para bauma nós nos tornamos voluntariamente escravos do nosso pavor aceitando sermos prisioneiros nas nossas casas fechar os vidros subir muros e contratar guardas Aceitando voltar à Idade Média, porque as invasões bárbaras estão ali. E aceitando que isso dê um lucro extraordinário para muita gente. Porque há muita gente vivendo da indústria do medo. Junto à indústria de drogas, a indústria de armas é uma das mais prósperas do mundo. Eu, para ser salvo, a metáfora de Bauman é minha, para ser salvo eu aceito qualquer salvo conduto. Para sair do buraco da insegurança, eu pego o que me jogarem, inclusive a ponta do chicote, aceitando o controle em nome da segurança. Oscar Wilde havia dito que o progresso é a realização de utopias, mas Bauman diz que o nosso tempo é um tempo de fim de utopias. Nós não usamos mais, como desde o século XVI Thomas More havia instituído, o progresso de uma sociedade instituída como um modelo que deve corrigir. Modelo que deve corrigir o presente. Ao invés da reforma social, diz Bauman, e coletiva, instituímos espólios de competição individual apropriados. A retrotopia, título do seu livro póstumo, nasce e provoca quatro questões que eu apenas indicarei porque não é o nosso objetivo. Primeiro, voltamos a Hobbes e a crença no caráter destrutivo do projeto social a guerra permanente. Não há mais um Leviatã, mas centenas de pequenos Leviatãs autoritários. Não há mais um grande Leviatã, uma grande ditadura mundial arriscando o mundo como o nazismo. Mas há a empresa, a escola, o condomínio e todos os lugares onde as regras do Leviatã são aceitas pelas pessoas. Tudo isso é complementado por uma expressão dele muito interessante: que além do estado do Leviatã, Queremos a volta ao útero, que é o isolamento em tablets e celulares, a auto-satisfação que é a regra atual. A liberdade é apenas individual. O útero cria zonas de conforto, câmara de ecos, viés de confirmação e sala de espelhos. Zona de conforto onde eu só escuto pessoas que concordam comigo. Viés de confirmação porque todo mundo diz no meu grupo que determinado político é a salvação do Brasil. Câmara de eco, porque eu digo, viva Fulano, e as pessoas dizem viva, então eu entendo que é coletivo. E, acima de tudo, o viés do espelho, onde eu só olho a mim narcisicamente, que é a volta ao útero. Redes sociais são, por excelência, a volta ao útero. Como eu tenho mais idade, Baumann, mais do que eu tenho ao falecer? Nós consideramos por formação, que o contato real é superior ao contato virtual. Eu não tenho certeza se isso é verdade. A grande questão não é saber se o contato real é diferente do contato virtual. Talvez para uma pessoa seja, talvez para outra não. Mas o que de fato eu quero e se o contato virtual não é simplesmente, reflexão Baumaniana, uma maneira de eu me proteger dos riscos da relação. Em uma relação ao vivo, meu controle não é total. Eu sou obrigado a negociar mais. Então há que se saber se a minha presença virtual não é uma presença que nasce exclusivamente da minha incapacidade de negociar meu narciso. Da minha incapacidade de negociar a diversidade, da minha incapacidade de sair da minha câmara de segurança, da minha câmara de eco, do meu viés confirmativo. O contato virtual não é fruto de uma nova geração ou de uma nova percepção, mas é fruto de um tipo específico de covardia hoje, que é a covardia de não enfrentar a diversidade e o drama de fazer negociação com as pessoas. Existir é negociar, viver em família é negociar, ter amigos, esposa, marido, namorados, é negociar, é engolir sapo diariamente. E tentar chegar a um ponto em que a conversa pode ocorrer. Eu diria que o contato ao vivo desafia mais e faz eu crescer mais. O medo é perder a única coisa que parece valer no mundo líquido a individualidade, nossa liberdade, nossa promessa de felicidade que se realiza na reconstrução nostálgica de um mundo que jamais existiu. Infelizmente, a construção desse passado retrotópico para Bauman não é a fantasia de blindagem ante o real. Mas é o processo de impedir um avanço e uma solução mais ampla. A retrotopia é uma nostalgia deletéria, danosa, que impede que eu sonhe com o futuro, idealize o passado que não voltava. Qual é a única coisa que pode te destruir? Qual é o único processo que pode te afastar da sua liberdade? É o teu medo. Só o teu medo é teu inimigo. Porque só o teu medo é a barreira diante da felicidade da liberdade da entrega ao outro. Só podemos ser impedidos por nós mesmos. Só podemos vencer a nossa sociedade, frases de Bauman, adjetivos baumanianos, desigual, violento, racista, misógina, homofóbica, excludente pela superação do medo. Só sairemos da caverna platônica, reatualizando uma metáfora de Platão. Só sairemos do fundo da caverna onde vemos Projeções no fundo, onde vemos imagens fantasiosas, não temos nenhuma clareza de olhar, se nós pudermos novamente sair à luz do dia, novamente reconhecer em cada um uma parte indispensável da humanidade, com iguais direitos a mim, saímos das câmaras de eco, saímos dos vieses de confirmação, saímos das bolhas epistêmicas que reforçam tudo aquilo que eu penso. Saímos dessa caverna retrotópica, que incapaz de pensar o futuro, reconstrói o passado, incapaz de estabelecer laços sociais sólidos, se refugia nas redes sociais. Só sairemos dessa caverna retrotópica platônica se tivermos a coragem que Platão incita em todos que querem pensar. Saia a luz, perceba o mundo. Quando eu conseguir sair da caverna retrotópica, quando eu consegui reinstituir o padrão humano de todos. Quando eu consegui restabelecer solidariedade, encerra Bauman, já morto quando o livro foi publicado. Enfim, nós teremos de novo utopia, chance de corrigir e finalmente deixaremos de olhar para trás e começaremos a olhar para frente. A maior lição de Bauman não são apenas os livros. A maior lição de Bauman está na vida que ele levou, em meio a experiências trágicas de holocausto, perseguição de um governo totalitário polonês e soviético, perseguindo sempre o que ele acreditava, voltado aos seus valores humanísticos e éticos, a vida dele foi fascinante. A obra dele é extraordinária, mas o exemplo de vida foi aquilo que Gandhi disse na Índia: a maior lição que eu deixo é minha biografia. O resto é secundário. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Somos quase uma ditadura perfeita, sofisticada, no qual o grande irmão já existe e as pessoas são controladas não mais por teletelas, como na obra do Orwell, mas por telas de celular, pelas quais as pessoas morrem ao dirigir e morrem ao andar na Paulista e são assaltadas ou atropeladas. É mais importante olhar a tela do celular do que preservar a vida.